lá? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Muito bem! Tia Mayra, que dia da semana é hoje? Hoje é quarta-feira. O que? São os nomes dos meus alunos e dos alunos da Tia Carol. Olha só, então vamos fazer a chamadinha? Vamos lá? Vamos! A roda do ônibus roda, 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 roda do ônibus roda, roda pela cidade. O Lucas Wait.